senhor vai repetir Eu vou repetir aqui. O senhor vai repetir. Eu vou repetir aqui. Se referem a 1964, candidato, como um golpe militar. Deixo os historiadores para lá. Eu fico com o Roberto Marinho, o que ele declarou no dia 7 de outubro de 1984. Vou repetir aqui. O senhor vai repetir Eu vou repetir aqui. Participamos da Revolução Democrática de 1964, identificados com os anseios nacionais de preservação das instituições democráticas, ameaçadas pela radicalização ideológica, distúrbios sociais, greves e corrupção generalizada. Repito a pergunta aqui. Roberto Marinho foi ditador ou um democrata? É candidato. História. Nós aqui, tenho certeza, eu não falo... para a mesa o candidato à presidência da República. Já houve editorial sobre isso, o senhor certamente está informado, mas nós vamos encerrar agora por causa do... Ah, bagaceira! Quai, seu app de vídeos curtos.